Sejam muito bem-vindos ao podcast Mensch. Eu sou Rodrigo Boss. Estou aqui ao lado hoje da Gabi Coutinho, ela que é diretora da Casa Cor Pernambuco. Está há 8 anos à frente dessa operação. Também arquiteta de formação, uma pessoa apaixonada pela família, por amigos. E André Carício, que é arquiteto e urbanista, que há 25 anos atua no mercado. Essa é a sua 19ª edição na Casa Cor. E é um cara apaixonado por arquitetura, família, viagens e arte. Não é isso, pessoal? É isso aí. Bacana, sejam bem-vindos, tá? Bom, obrigado. Já queria começar obrigado. Provocando você, Gabi. Mais uma edição da Casa Cor Pernambuco. E o que é que tem diferente essa 25ª edição, né? Bom, eu acho que esse ano o tema é corpo e morada. E como ano passado eu acho que as pessoas ainda estavam ainda na vibe um pouco pós-pandemia e tal. Perfeito. A gente sentia que os ambientes eles eram muito claros, muito neutros, né? Sempre buscando aquela paz, vamos dizer assim, para não ser um espaço em que você ousasse muito com cor, por exemplo. E esse ano eu acho que essa ruptura ela foi feita 100%. Se você observar, todos os espaços ousaram muito no uso de cor, né? Nas peças realmente de decoração diferentes, fora daquela vibe mais zen, eu diria. Que não existe um certo nem um errado, mas eu acho que realmente os arquitetos se inspiraram e ousaram muito mais em utilizarem cor. Hoje estamos com quantos espaços aqui na Casa Cor? Temos 28 espaços. A gente está utilizando a metragem similar à do ano passado, mas com um layout totalmente diferente. A Masterplan realmente está completamente diferente. A gente brinca que as pessoas que vêm e que tiveram aqui ano passado ficam tentando identificar onde era aquele espaço no ano passado e não estão conseguindo. Então, isso é maravilhoso. Isso quer dizer que o nosso trabalho a gente conseguiu desenvolver. Isso é bom. Gabi, e outra coisa, quando vocês fazem a curadoria, né, até na escolha dos arquitetos, dos urbanistas que vão participar, né, dos designers que vão estar participando do projeto com vocês, vocês dão um direcionamento, essa questão de cores, vocês direcionam, a gente quer coisa mais vibrante, mais neutra, ou deixam livre? Veja, isso é muito a critério do profissional, a gente não interfere de forma alguma na criação dele, mas o que a gente pede é que o uso daquele espaço seja respeitado. Por exemplo, você compra uma sala de jantar, ele tem que ser uma sala de jantar. Por quê? Porque no todo ele tem que ter a mescla de ter todos os espaços de uma casa dentro da mostra. Então, a gente pede que o uso seja seguido, mas a forma como ele vai fazer isso fica a critério de cada um. Massa. Cara, isso, mais uma vez aí conosco aqui na Mensch, né? Que bacana agora no nosso podcast. Né? Que está bom, na 19ª edição, sua participação 19ª edição na Casa Cor, né? Qual o desafio de cada edição fazer diferente, né, do anterior? Ou às vezes repete alguma coisa? Como é que funciona essa cabeça aí do arquiteto? Então, o desafio é sempre muito bom, né? Eu adoro desafio. Então, como o próprio nome já diz, com desafio a gente às vezes até se surpreende com a gente mesmo, né? Porque a gente sempre acha assim, a questão do desafio, não, porque eu não vou conseguir ou não vai ficar tão bom como eu imaginava, mas aí justamente esse desafio eles nos traz esse resultado, né, tão bom, tão surpreendente muitas vezes, na maioria das vezes, graças a Deus, sempre nas casas cor, em mostras, e eu sempre cheguei naquele resultado que eu esperava, sempre, para mim, né, assim, deu super certo. Se realiza, né? Isso, é uma forma de realização, né, exatamente isso, o desafio e você vê aquilo ali concretizado, né, então traz essa realização, que é super importante. Isso é muito bom. O que a gente pode esperar dessa edição desse ano, 2023? Seu espaço, fala sobre o quê? O que é que ele está trazendo aí? Então, aqui a gente tem a Casa Coral, né, que é um espaço, como o próprio nome já diz, né, a coral, ela realmente traz essa coisa, né, do apelo, da cor, que é super importante. E a cor, ela está muito ligada à afetividade também, né? Então, esse espaço da Casa Coral, que na verdade é um apartamento de 107 metros quadrados, onde a gente fez todos os ambientes, digamos assim, de uma forma bem conceitual, de um apartamento, como living, sala de jantar, cozinha, quarto, closet, banheiro. Então, jardim, a gente tem essa uma grande estante na entrada, né, em forma de curva, onde traz, faz as boas-vindas aí, né, ao visitante. Então, a gente
trouxe também no nosso espaço a questão do verde, né? Trouxe um jardim interno para dentro do espaço, onde ele pode ser contemplado nessa forma também de conexão com o verde, não só dentro do espaço, mas também a gente tirou partido dessa conexão do verde da área externa mesmo do prédio, do Chantecler, né? Onde a gente tem essas árvores em volta do prédio. Então, eu deixei todas as janelas abertas propositalmente para que essa conexão com o verde e também a conexão com as pontes de Recife, com o rio, tanto é que o nosso espaço ele tem também como é que eu poderia dizer, uma inspiração, né, aos apartamentos parisienses, né? Então, justamente por isso, por essa conexão, né, de dentro do espaço que você tem com as pontes, com os rios, com esse entorno que a gente tem aqui, né, tão bonito da cidade do Recife, aqui do Chantecler. Isso é bem bacana. E você fala muito, você também é apaixonado por viagens, né? Então, você viaja, você fica observando também a arquitetura, o que é que pode estar trazendo como referência aqui para a nossa região. Pois é, viajar é um momento importante, eu sempre digo. Por quê? Porque numa viagem você desconecta. Sempre está trabalhando, né? Sempre está trabalhando. Mas é um trabalho, assim, por exemplo, que eu poderia dizer diferente do que você tem no dia a dia, estar no dia a dia. Porque no dia a dia você vai muito naquele automático, que é normal, é natural. Quando você viaja, não, você desconecta um pouco dessa rotina, questão automática, certo? E aí você começa a observar as coisas de outra forma. Então, muitas vezes, em viagem, você começa a captar, começa a enxergar outras arquiteturas, outras formas de arquitetura, outras formas de projetos de interiores, porque você está fora daquela rotina, corrida, enfim. Então, você começa a observar de uma forma geral, mais abrangente, de uma forma assim que você consegue, muitas vezes, assimilar, né, e que fica ali guardado, logicamente, né, no teu cérebro, e quando você precisa daquilo, você vai buscar lá atrás. Automaticamente o teu cérebro ele já te conecta com aquilo, com aquela, né, com aquele ambiente, aquela coisa que você viu, aqueles detalhes, não que seja uma cópia, não é isso, mas é uma conexão que vai buscar lá atrás, mas de uma forma que você consegue trazer para esse momento de uma maneira diferente, entendeu? E que agregue no teu trabalho. Isso é muito bacana. Gabi, acontece as pessoas virem visitar, né, o Casa Coa, e assim, eu quero o meu apartamento desse jeito, né? Existe muito. E contratar muito o arquiteto, eu quero que faça assim. Eu escuto muito, e às vezes a pessoa não tem a percepção de que cada, enfim, na sua casa, a metragem não vai bater exatamente com aquele espaço. Mas tem gente que diz assim, eu quero exatamente esse espaço reportado para a minha casa. Então isso a gente escuta muito e assim, é maravilhoso, mas precisa contratar um arquiteto para fazer isso acontecer. Eu tive assim, essa experiência aqui, né, nesse espaço, por exemplo, como é um apartamento, né, e digamos assim, é uma forma... Um apartamento é a sua morada, né? É a nossa morada do dia a dia, uma casa. Então, assim, tem todos os ambientes. Eu escutei isso aqui, as pessoas chegaram e disseram, eu queria exatamente assim, fazer minha casa dessa forma. Eu moraria aqui, sabe assim, essa coisa. Eu moraria nesse espaço. Eu moraria aqui. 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 Eu moraria aqui. Aqui. Isso, né? Eu também. Deveria vender no final, né? Não, apartamento, né? Fecha ali a porta e vende. Esse prédio realmente é uma magia. Como é que foi a escolha do local? Veja, a gente escolheu, esse é o nosso segundo ano aqui, a gente estava fazendo um passeio aqui, andando pela cidade do Recife e tal, e na hora surgiu assim, meu Deus, Chantecler, será? Mas a gente não sabia, porque até no meio da arquitetura é um pouco de uma grande lenda, o que é que tem dentro do Chantecler? Ninguém sabia, ninguém entrava, estava fechado há muito tempo e tal. Então, a gente entrou em contato com a Ana Paula Vilaça, do Recentro, que ela tem feito um trabalho super bacana para realmente reativar os imóveis do centro do Recife. E aí a gente contactou a Ana Paula e disse, a gente está pensando em fazer Casa Coa no centro do Recife, queria, enfim, que você fizesse, nos ajudasse e tal. Ela disse, gente, deem 5 opções. E aí a gente disse, não, a gente não tem 5, a gente só tem uma, que é o Chantecler. Senão a gente tá, porque a gente de fato sempre tem muitas outras opções em outras casas antigas, muita gente procura a gente. E aí ela disse, tá bom, então vamos em frente, botou a gente em contato com o pessoal da Realizes
E a gente começou a conversar e começou a estudar a possibilidade de fazer isso acontecer. E foi maravilhoso, deu tudo certo. Ano passado a gente começou, fez a nossa primeira edição, fez uma parte dela aberta ao público. E esse ano a gente amadureceu. Então todo aquele deck externo, você tem entrada e saída independente. E você tem restaurante, café, bar, duas lojas e duas galerias de arte. Uma isso de arte popular e uma de arte contemporânea. Então todas abertas ao público. Então você tem o primeiro espaço de Diogo Viana, o último de Lúcio Moura, da mostra em si. E aí você inicia o circuito da parte externa, que são os que a gente chama de operacionais. Então eles são gratuitos e aí isso tem dado muito certo, porque as pessoas voltam, então visitam, putz, adorei, vou aqui, isso. Volta para tomar cerveja, para comprar um óculos, como tem a loja de óculos, ou na loja Casa Cor, uma obra de arte, ou no, na Galeria de Arte Popular, enfim. Então, até para fazer uma reunião, às vezes. Exato, né? Fazer uma reunião. Tem muita isso. Gente que reserva mesa, tenho ouvido muito isso acontecer. Reserva uma mesa que hoje eu vou tomar um café lá. Volta, então assim, já conheceu a Casa Cor, mas quer viver aquela atmosfera do Chantecler, né? Enfim, semana, há uns 15 dias atrás, a gente estava, enfim, eu cheguei aqui e quando eu vi, estava Wagner Moura e Kleber Mendonça Filho tomando um café no Bolsonaro. E eu, nossa senhora, meu Deus do céu, não imaginava, porque geralmente quando vem, enfim, pessoa famosa e tal, o pessoal avisa antes, a gente se organiza para receber e tal, dessa vez foi totalmente despretensioso. Mas eu acho que é justamente isso, né, o prédio ele passa essa naturalidade, né, exato. Assim, para as pessoas, para quem tá aqui, para quem vem, então... como moradores mesmo, isso, né, como... Exato, então, de habitarem, que, né, de habitarem, né, então ele traz essa coisa mesmo, né, é natural, né, vamos ficar ali, vamos apreciar, super. Vamos contemplar, né, o entorno, né, do Recife Antigo. Um prédio tão bonito. E vocês deram um tiro certeiro, viu? Foi. Esse prédio aqui, porque assim, eu já fiz, né, todas essas edições Pernambuco. Foi. E fiz duas edições em São Paulo também, mas para mim foi nossa. A casa mais bonita foi. Mesmo de todas. Um desafio, viu? Que ano que bonito. Vem a gente tá. É verdade. Qual o período da Casa Cor? Muito. Geralmente segundo semestre, meados de setembro, a gente tem uma variação. Ano passado a gente fez um pouco depois. Outubro, se eu não estou enganada, que eu não me lembro exatamente a data, mas ficou muito perto do final do ano, então a gente decidiu deixar para o início de setembro, enfim. Mas é sempre a partir de agosto que a gente certo. Se livra das chuvas, vamos dizer. É importante nossa cidade. Tem muita área aberta e tal. Quando vai até o dia 5 de novembro. Massa. 5 de novembro. Que a gente tem que pensar escuta, também na desmobilização. Tem tempo de vir ainda, né? Conhecer. Tem, né? Tem. Temos é ainda bom. Algumas semanas. Muita gente deixa para o final. Mas essa questão de desmobilizar. Né? Desmobilizar porque os ambientes precisam ser mudados, né? Exato. Mas ano que vem vai ser aqui de novo? Não vai ser, infelizmente. Com o coração partido. Mas o comércio não. Que foi instalado, né? Os restaurantes, as cafeterias, né? Não tem como continuar, não? Veja, a gente como Casa Cor não tem como assumir para gerir isso. Porque perfeito, a gente só mas pode... fazer a ponte do pessoal, não, da super, administração isso com aí, ele. Isso aí, com certeza. Mas aí é uma coisa que não nos cabe. Entendeu? Isso essa... é super interessante permanecer, né? Super, super. Sim, sim. E essa ponte embaixo, a gente já, enfim, já faz sempre, mas infelizmente não nos cabe. É verdade. Se ficará ou não. A Casa Cor, ela sempre faz essa ponte mesmo, né? Por exemplo, trazer... eu lembro que teve outra Casa Cor há anos aqui, que foi ali onde hoje tem aqui os armazéns, onde são os restaurantes ali do Marco Zero, enfim. E não tinha nada ali. Não, e aí... Depois da Casa Cor, começaram a reformar, né, e reurbanizar toda aquela área ali, né, próxima ao Marco Zero, onde tinha sido a Casa Cor. Então, né, a Casa Cor tem essa coisa de realmente voltar o olhar, né, justamente para locais que não... É interessante, que a Casa Cor passa, né, deixa de fato vida ali, isso, deixa vida, a gente exatamente. Pode continuar isso, né? Exato. Isso pode ser feito ainda, né? É por aí, eu acho que é por aí e é um pouco do que a gente procura fazer para que aquele imóvel depois tenha um uso futuro, né? Enfim, o Ilha da Costa mesmo, isso. Hoje em dia, ele está onde a gente fez a nossa primeira mostra, em 2016. Então, é muito, muito gratificante ver o uso essa posterior, essa continuidade. É a gente faz Casa Cor, não é só para dar uma passeada e depois deixar lá. A gente faz benfeitoria, a gente traz sempre
um legado, um olhar, né? Um olhar diferente para aquele imóvel, entendeu? Isso é bom. Gabi, sei que sua vida é bem dinâmica, né? E cuidar da Casa Cor não é fácil, né? Lidar com vários profissionais, né? Com vários arquitetos, né? Com o dia a dia, né? Mas qual é a realização que você conquistou e você gosta de compartilhar? Veja, eu acho que, enfim, Casa Cor é muito... É muito complicado, porque são muitas pessoas, são muitas empresas, são muitos profissionais, são muitas pessoas envolvidas. Cada arquiteto com um ego mais aguçado que o outro, né? Não, tem muito isso. Não, mas tem, eu faz acho parte, que isso é normal. Claro, né? Cada um quer dar o seu melhor. Em todos os ramos, né? Claro, isso existe. E tal. Isso existe e você tem que realmente ter um jogo de cintura e perfeito, tal, e não perder o foco do seu propósito. E eu acho que o mais importante é que somos eu, Carla e Isabela. Então, a gente sempre tem muito isso em mente. A gente tem que focar no resultado final e tentar fazer com que o processo seja cada vez mais natural. Então, de fato, assim, dando importância, claro, ao que todos falam, ao que e tal, mas eu me refiro mais de uma forma que a gente tenta não superestimar um problema que é totalmente simples, vamos dizer. Às vezes uma questão de obra que passou batido, alguma coisa assim, isso não é o maior problema do mundo, isso é uma situação resolvível. Então, vamos ver quem é que pode resolver isso. Melhor forma de resolver, resolve. Então, antigamente, no começo, às vezes a gente até se desesperava um pouco. Ai, meu Deus, o quadro, não sei o quê. Não, hoje em dia eu acho que a gente adquiriu uma resiliência quase. Experiência, maturidade. Maturidade de dizer, isso mesmo. Houve esse problema, vamos ver a forma de resolver. Tenha calma, vamos ter calma. Tamo junto e tal, entendeu? Então, eu acho que esse equilíbrio a gente precisa ir, de fato, adquirindo, porque são muitas pessoas envolvidas, são muitos egos, são muitos interesses, são muitos... Enfim, cada um está pensando no seu, mas né? A gente tem que pensar em Casa Cor como um todo. Como um todo, isso. Eu não posso pensar só naquele espaço, eu tenho que pensar no vizinho também, que a obra, que não sei o quê, que quando tiver um evento vai impactar nele. Então, tentar criar uma atmosfera saudável. E eu acho que a gente tem conseguido, escolhendo os profissionais certos, fazendo as escolhas certas e sempre indo por esse caminho. Que bom. E para você, Carício, qual a realização que você gosta de compartilhar? Então, eu gosto de compartilhar justamente esse resultado, né? O resultado é sempre muito interessante, a gente poder compartilhar com o público, com o visitante, ele que vem, né, naquela expectativa de adquirir um conhecimento maior, de poder ver algo de novo que está aí surgindo, né? Até como aqui o nosso espaço, né? Que é o espaço da Coral, mas vê uma cor nova, diferente, que está aí no mercado, que ele não tinha visto ainda. E muitas vezes ele já tinha até visto na cartelinha lá da Coral, mas ele não tinha visto, né? Ela aplicada na parede, da forma que ela foi aplicada. Por exemplo, aqui no nosso espaço, a gente pintou o teto, né, de um tom de verde mais escuro. Eu queria manter o pé direito mais alto. Então, eu disse, não, vamos manter as vigas, os vigamentos naturais, né, do edifício. E vamos tirar partido disso colocando uma cor. Então, muitas vezes o cliente, o leigo, a pessoa que não é da área, ela não tem essa visão, digamos assim. E quando ela chega no ambiente, ela consegue enxergar aquilo de uma forma surpreendente, né? Diferente, que ela jamais iria imaginar em fazer assim na minha casa, enfim. E aí ela tem como ver essa cor, essa tinta aplicada dessa forma. Isso é bacana de você poder, né, esse feedback, essa coisa de você ter essa resposta, né, do visitante, isso é bem interessante. Interessante falar da Coral, que hoje em dia a tecnologia facilita muito o nosso lado criativo, né? Que hoje você pode inventar cores que não existiam, né? Pode isso. Criar uma tonalidade de verde, por exemplo, que E o leque pode dar essa opção. O né? Leque é muito vasto, né? Existe assim, uma infinidade de cores e possibilidades, né, que a gente pode aplicar no nosso projeto, né, no projeto de cada um, entende? Dependendo, logicamente, da proposta, né? Cada projeto tem sua proposta, cada projeto traz a sua história, né, de criação. Então, você tem opções aí para qualquer projeto.
Massa. O que é que você faz no seu dia a dia que te deixa feliz? Trabalhar. Eu adoro tá nessa dinâmica, como a gente falou no início, do desafio, né? Eu acho que o desafio, ele traz pra gente experiência. E experiência é algo que a gente se fortalece, a gente fica mais... a gente consegue até lidar melhor, né, com as situações. Perfeito. Como o Gabi falou. Então, eu acho que a questão da experiência traz essa maturidade que no dia a dia você consegue caminhar com as coisas. Perfeito. Com os problemas, porque problemas vão parte, ter, faz isso, parte, né? Então, a gente consegue resolver de uma forma mais natural, que é que tem que ser resolvido realmente de forma natural, não é? Massa. Gabi, se você pudesse voltar no tempo e falar com a Gabi criança, ali, sei lá, com 8, 10 anos de idade, que conselho você daria para você mesma? Veja, difícil essa. Um pouquinho, vai lá atrás, né? É, difícil. Veja, eu sempre fui muito intensa em tudo que eu... Enfim, sempre fui, desde criança. Eu acho que se eu pudesse dizer alguma coisa para a Gabi lá de trás, eu diria um pouco de calma, seja menos intensa, porque você vai... Vai conseguir chegar lá, né? Eu acho que às vezes, a ansiedade, a intensidade, isso é um pouco confundido. E se você tiver, como eu estava dizendo, se você tiver o equilíbrio de ir seguindo, tomar as decisões corretas e tal, não necessariamente você precisa, enfim, arrancar todos os seus cabelos todos os dias. Você consegue fazer o seu trabalho bem feito. Com calma, então, vai com calma. Perfeito. Eu sempre tive muita essa ansiedade, não, mas tem que resolver, tem que fazer logo, não sei o quê. E eu comecei a ver que às vezes eu resolvia, tanto eu podia estar antecipando um problema, mas às vezes eu fazia uma coisa que posteriormente ela não valia, não tinha mais validade, porque eu fiz tão antes do que precisava que eu perdi o timing inversamente, entendeu? Então, isso já me aconteceu muito. Então, eu acho que hoje é muito isso, muita terapia. Exatamente. E eu acho vamos que... ter calma. E você, André, o que você diria, né? Eu acho que essa intensidade é interessante, né? Só assim, isso. Finalizando. Quando você. Ela é boa para você resolver aquelas questões que você consegue resolver, que são suas. Perfeito. Né? Mas você não consegue resolver. Você não é saudável, você está ansioso. Quando aquilo não faz parte do você não controla, de você, né? Você falta do seu controle, né? Então, assim, aí já não é uma coisa saudável. Porque muitas pessoas, eu acho que a questão da pandemia, né, acelerou muito, trouxe um pouco disso. Você quer resolver as suas coisas que lhe cabem e também termina querendo ajudar e resolver as outras pessoas, ajudar as outras pessoas. E termina sendo algo que não é muito saudável, né? Isso. Então, a gente tem que, muitas vezes, ponderar e dizer assim, olha, aí é tua bronca, te resolve, não é minha. Mas eu acho que é por aí. Cada um com seus problemas, né? Cada um com seus problemas, todo mundo tem. Exatamente. Mas você diria o que para você, criança? Olha, desde criança que eu sempre fui, eu sempre fui um artista. Criança, eu fazia tudo, um pouco de tudo. Eu pintava, eu fazia teatro, eu organizava peças de teatro, eu fazia Paixão de Cristo, eu desenhava, Olha que legal, né? Tudo relacionado à arte, eu sempre gostei. Isso é engraçado, as brincadeiras eram relacionadas, iam tudo para esse lado, né, dessa veia artística. E com 10 anos de idade já, eu sabia que queria ser arquiteto. Por exemplo, 10, 11 anos, estudando ainda geografia, e eu tinha uma noção espacial de desenho muito interessante. Por exemplo, na hora de desenhar mapas, né, no colégio. Mapas de geografia, sei lá, o mapa do Brasil. Todo mundo queria fazer dupla, fazer parte do seu grupo, porque você desenhava. Eu já desenhava, eu já pintava ali, tudo bonitinho, parecia que estava vendo um livro ali. E a professora até chamou atenção uma vez. Olha, eu acho que você tem muito jeito para desenho, acho que você pode ser arquiteto. E realmente. Aquilo despertou, né? O que é arquitetura. Tanto é que ainda com 11, 10 anos, 11 anos, eu pedi aos meus pais, quando eles saíam para a rua, enfim, eles passavam na banca de revista para comprar revistas de arquitetura. Ai, que e eles levavam para mim, Casa Cláudia, levava, né, em arquitetura e construção. Então, eu sempre
fui muito assim voltado, né, muito nessa veia mesmo, desde criança. E gostava muito de brincar sempre. Eu brincava, brinquei até 16 anos de idade. E hoje os meninos com 16 anos já estão aí. Só no celular, né? Vendo TikTok. Eu brinquei muito, assim, realmente em minha infância eu curti muito, demais. Que bom, né? Me diga uma coisa, como é que é o seu momento de reflexão? Você tem algum mantra, alguma reza, crença? Como é a sua conexão com o divino? Olha, eu sou muito crente, sabe? Numa força maior, em Deus. Eu acredito em Deus. Eu acho que tudo que você coloca ele na frente, sabe? Eu acho que as coisas andam, as coisas fluem. Eu acho que esse pensamento positivo de você tá sempre... E agradecer, sabe? Eu acho que a gratidão te dá muito mais do que quando você pede. Porque a partir do momento que você agradece, você... Eu não sei, mas eu acho que vem, né, algo que você, poxa, nem esperava e isso veio. É natural, porque eu acho que a gratidão é uma coisa que te traz isso de volta, sabe? Essa coisa de você jogar para o universo, né? A gratidão traz muita coisa de volta para a gente. E isso é muito, muito, muito importante. E essa conexão mesmo com Deus, sabe? Eu acredito em Deus, eu acho que existe uma força maior, lógico que... Perfeito. Porque você não vê, você não pega. Não, mas não precisa tocar, não precisa ver. Você sente, a fé, né? Poxa. Então, isso. Assim, é a questão da fé. Ou você tem fé, ou você não tem. Isso. Então, eu acho que a gente tem que se agarrar também às coisas espirituais, não é verdade? E a vida não é só matéria. Nós somos matéria, a gente também é espírito, a gente também é alma, a gente também não é só corpo. Então... Eu acho que não faria sentido a gente estar aqui nessa vida se não fosse para não poder evoluir. A gente está aqui para evoluir, né? Todos nós estamos aqui para evoluir. A evolução faz parte desse plano que a gente está. Então, é importante também essa conexão realmente com o espírito. Eu acredito dessa forma. E a gente evolui de forma natural, né? A gente está falando da questão da maturidade, né? Que a gente vai ganhando, né? A parcimônia, a gente vai evoluindo, né? Isso é muito bom. E para você, Gabi, como é o seu dia a dia nessa conexão com Deus, com o divino? Veja, eu tenho muita fé, eu sempre tive isso muito aflorado dentro de mim, assim, eu tenho muita fé. Eu acho que talvez, eu não sou aquela pessoa categórica no ir à missa talvez todo domingo e tal, mas isso para mim não diz muita coisa. Isso não me representa se eu acredito ou não. E olha, só fé... interrompendo um pouquinho. Diminui seu tem nível, tanta gente, né, que está dentro da igreja o tempo inteiro, todo final de semana, e que não faz não é uma pessoa boa, então, que quer o bem do próximo, que ajuda. Perfeito, né? Então, assim, não, muitas vezes. Não quer dizer nada. Não quer dizer né? nada. Exatamente. Mas eu tenho, tá eu tenho uma fé certo, muito. Né? Já está no lugar certo, está na igreja, está no lugar certo. Isso, né? Isso. Era para você evoluir também, né? Mas eu tenho muito forte, assim. Eu realmente me apego quando, enfim, agradeço muito a minha família, a saúde. Eu sou uma pessoa que realmente eu valorizo muito essas questões. E eu acho que... E naturalmente, quando você está passando uma situação mais difícil, mais complicada, você tende a se aproximar mais e pedir mais, e pedir proteção e tal. E eu sinto que, enfim, eu sinto esse conforto, que quando eu preciso, eu tenho. Então, é natural, exatamente, né? Isso é o que colo, você disse. Né? Isso é bom. É um colo, então é impressionante. Quando você, meu Deus, assim, tá perreada com alguma situação e tal. Mas é o... Meu Deus, me ajuda, Deus, me ajuda, né? Me ajuda. Até a oração alivia, né? Impressionante. Impressionante. É impressionante. Então, isso para mim vale muito, assim, pelo menos para mim, me atende perfeitamente, assim. Eu tenho minha fé muito... É como o Gabi falou, né? Assim, a família, ela é o nosso núcleo, né? Assim, estrutural. É a base, né? É a base. Então... Você sai dali, você, quando você tem realmente essa conexão, essa proximidade, essa aproximação com a família, isso te dá uma base muito grande, né? E hoje a gente vai envelhecendo, vai ficando mais maduro, a gente vai dando importância. A gente quem vai envelhecendo? Cara, isso envelhece, pô. A gente vai ficando mais maduro, mais experiente. Então a gente vai... deixando de lado algumas coisas e dando mais valor, importância a outras, né? Então a gente vai fica querendo estar mais perto da nossa família. Perfeito. A gente vai revendo nossas prioridades. Isso, né? A gente fica querendo ficar mais próximo de realmente amigos de verdade, aqueles amigos que a gente sabe que pode contar, porque
Nós temos muitos conhecidos, nós temos muitas pessoas, mas realmente quem são, né, os amigos na hora que você precisa, né? Então a gente vai dando muito valor a essas questões, né, que realmente são as questões prioritárias mesmo, né, da vida. É isso que torna a vida interessante, né? Quando a gente começa a ter essa definição do que de fato é importante para mim, né? Isso. E não tá na modinha, no mundo por estar no mundo, né? Uhum. Priorizando os amigos, os familiares, as pessoas, né? Carício, o que é que você quer fazer futuro, que ainda não fez? Ah, não sei, tanta coisa ainda. Diga só uma, ou duas. Eu já fiz muita coisa. Eu digo assim, eu sempre digo, eu acho que eu não tenho nenhum... Eu acho que eu fiz, sabe, muita coisa que eu queria fazer. O que quis fazer, conseguiu fazer. Eu tenho uma mente assim, muito livre, né? Eu penso, eu vou, eu tento realizar, sabe, eu não fico naquela coisa de não fazer por isso ou por aquilo. Lógico que existem, né, momentos que você... Tem coisas, situações que você não consegue porque ainda não é o momento, né? Eu acho que também tudo tem seu momento, tudo tem seu tempo, né? Mas eu não sei, eu acho que tanta coisa ainda, né? A gente pensa em fazer... Eu acho que a gente tem que sonhar, né? Todo dia, todo momento. Você tem que estar sempre sonhando e buscando, né, coisas novas... Para que... Eu acho que é o nosso alimento, né? De estar aqui também. É você sonhar, né? Isso. E você poder realizar, né, esses sonhos. Enfim, tem... Todo dia você... Eu acho que a gente muda um pouco a cada dia, né? A gente, nós somos seres que a gente muda o tempo inteiro. Então... Eu falo muito sobre pequenos sonhos e grandes sonhos. Small dreams e big dreams. Que muita gente tem pequenos sonhos... que estão ali próximo da gente e que a gente não realiza, né? Exatamente. A gente procrastina, deixa para depois eu vejo isso. É tão simples de realizar. Eu acho que essa coisa aí, eu tenho um pouco de procrastinar ainda, sabe? De empurrando um pouquinho para frente, às vezes. Mas é legal você, quando vê que já é aquilo e vai... minha irmã, ela sempre fala uma palavra, uma frase que eu... Sim. Minha irmã ela também é escritora e ela coloca o pé que Deus dá o chão. E é verdade. Isso mesmo. Então, ó, tem mesmo... Dá um pouco de fé também. Coloca ali, né? O pé, é, Deus dá o chão. Né? Então, vai-te embora. É. Não olha para trás e vai dar certo. Eu escuto muito. Cria o problema e depois resolve o problema. Mas no sentido de nunca vai ter o dia ideal, o momento ideal é isso. Então, cria o problema e depois tu vê como resolve o problema e vai resolver. Vai resolver, exatamente. Muito bom. Né? Gabi, e você? O que é que quer realizar que não realizou ainda? Veja, eu amo viajar. Eu amo viajar. E eu tô... Enfim, há algum tempo já eu venho viajando sozinha. Tem sido uma experiência incrível. Então eu diria que eu quero viajar o mundo. Claro que eu gosto de viajar com a família, com amigos, com várias pessoas, mas viajar sozinha, desde que eu descobri isso, é muito interessante, porque é como se você se reconectasse com você mesmo, entendeu? Parece meio clichê ou meio piegas quando você fala isso, mas na prática, a última viagem que eu fiz só, eu fui para 4 países em um mês. Caramba. Passei uma semana em cada país, conheci tudo, acordava a hora que eu queria, ia dormir a hora que eu queria. O roteiro é meu. Então, ia no museu, não tinha isso de, ai, vamos, tô com fome. Não, era tudo no meu tempo. Eu tô com fome, eu vou comer. Eu não tô com fome, eu não vou comer. Quero passar 5 minutos no museu, beleza? Quero passar 2 horas, 5, 10, tudo bem? Quero visitar não sei o quê, quero entrar. Então, é muito boa essa liberdade de você poder fazer tudo na hora que você quiser. E muita gente diz, não, mas não é solitária a viagem? De jeito nenhum. Eu acho que eu conheci tanta gente nessa última viagem que eu fiz, sobretudo. Tanta gente, eu fiz tantos amigos de diversos lugares, que eu só conheci essas pessoas porque eu estava sozinha. Porque talvez se eu estivesse viajando com outra pessoa, ou sei lá, com amigos, ou com família, eu não passaria por esse tipo de experiência que eu passei, entendeu? Então, eu acho que realmente meu foco é passar mais tempo, que até hoje eu nunca consegui passar mais de um mês de férias, mas passar mais tempo. E qual é o próximo destino? E viajar. Veja, eu tenho muita vontade de ir para Tailândia. Eu acho que é um dos meus... Eu morro de vontade de conhecer. Também não conheço, não. E acho que deve ser uma experiência incrível.
Na Europa é mais fácil você ir de um canto para o outro, naturalmente. Então, tudo muito próximo. De trem, exato. É. Você conhece vários lugares. E aí eu queria ir um pouco mais para longe. Eu também já tive essa experiência de viajar sozinho. E assim, é muito bom, realmente, como o Gabi falou. É porque a gente até se conhece melhor, né? Isso. Quando você viaja só. Isso. E uma coisa, muito pelo contrário, como ela disse também, não, você não se sente sozinho. Até porque foi algo que você buscou, né? Que a gente buscou. Isso. A gente quis ir sozinho, não é aquela solidão, teve foi imposta. Que... Foi deixado. Isso. Esqueceram de mim. E outra coisa, você tá bem com você mesmo, né? Isso. Então você pode estar. A mesma coisa é quando você tá mal, você pode ir para qualquer lugar do mundo mais maravilhoso. Pode ser o grupo que for. Exatamente, você mas vai você tá vai estar tá mal. Exato. Então, porque é uma questão interna, exato, pessoal, exato, né? Sua. Mas você estando bem, não é o fato de você viajar sozinho que você vai se sentir sozinho. Muito pelo contrário, vai estar só, não. Eu acho que uma coisa que eu amei na viagem. Eu sempre gostei muito de ler, mas acho que no dia a dia, acho que eu leio tanta coisa, tanto contrato, tanta coisa, que eu fico um pouco abusada de ler por prazer. E nessa viagem eu me reconectei, eu acho que eu li tanto livro. E eu pegava e tal, então, meu Deus do céu, eu li livros por puro prazer, como eu fazia quando eu tinha 10 anos de idade. Isso pra mim foi impressionante. Eu acho que eu passei umas 3 sessões na terapia dizendo como que eu... Meu Deus, que eu não lembrava como era incrível ler. E eu consegui fazer isso no horário que eu queria. Se eu queria ler, eu queria ler. Se eu não queria ler... Verdade. E em nenhum momento, né, você se sentiu só, né? Você estava ali na companhia de um bom livro, que é maravilhoso. Isso. Você estava na sua companhia, né? Isso. Se curtindo. Que isso é super importante também, a gente se curtir. Eu acho que... faz parte também, né, a gente poder, né, como ela disse, almoço a hora que vou no museu, a hora que eu quero, acordo a hora que eu quero, isso é importante, eu acho que a gente precisa desse momento. Mas voltar a tomar decisões também, né, isso. O que, é que eu quero também. Comer, onde é que eu quero visitar isso. Agora, isso. O que, é que eu quero fazer. Exatamente. E às vezes até dizer, decisões. Eu não quero programar nada, tinha dia que eu não quero programar nada. Deixa eu acontecer. Eu tô pensando que eu quero por ali naquela área e lá eu vou ver, então eu ia andando. Eu gosto muito de andar também quando eu tô viajando, que eu vou conhecer a cidade. Lugares, eu, né? Assim, só se for muito longe, eu pego o metrô, táxi, o que for, mas eu gosto muito de andar. Se for uma andada assim, tranquila, perto de uma hora, eu vou tranquilamente. Aí vou andando, vou por ali. Aí achei simpático, vou entrar aqui. Tal, vou tomar um vinhozinho. Também, sou dessa vibe. E eu acho que o pessoal tinha gente, enfim, brasileiro, enfim, é uma praga, né? Tem todo canto. Então, eu tenho certeza que tinham vários brasileiros que passavam e caramba, que estranha essa menina brasileira, meio... É muito cultural meio nosso. Meio metida europeia, né? Porque na Europa isso é muito comum, muito normal, né? Muita não gente... comum, é normal. Isso. Perfeito. Bom, o nosso jargão no podcast é o podcast Mensch, o lado bom da vida. E eu queria saber de você, Carício, qual é o lado bom da vida? O lado bom da vida, como o próprio nome já diz, é viver, né? Eu acho que a gente tem que viver todos os momentos que você... Sabe, eu acho que viver cada momento como se fosse o último, né? Porque a gente, ninguém sabe quando é que a gente vai, né? A gente está aqui hoje conversando, pode ser que amanhã a gente não acorde. Então, assim... tem que viver cada momento, fazer realmente o que tem vontade, realizar sonhos, realmente fazer tudo que tem vontade, viver mesmo, porque não tem sentido se você passa, né, por aqui sem aproveitar tudo que Deus te proporcionou, né? A tua saúde, principalmente, isso. Porque você pode ter o maior dinheiro do mundo, mas se você não tiver saúde, você não sai de cima de uma cama, então você não pode viajar, você não pode... correu, você não pode ir para academia, você não pode usufruir de nada da vida, não pode ir para um bom restaurante. Então, primeiro, eu acho que a saúde está em primeiro lugar e agradecer a Deus primeiro por ela, né? Tantas pessoas aí, que a gente estava falando no início, né? Assim, até se comentou da pandemia, que estava aí nos hospitais e precisavam de ar para poder respirar e não tinham. Então, acho que em primeiro lugar, só o fato de respirar, a gente já tem que agradecer, de poder respirar, né? Porque quantas pessoas aí não tinham como respirar, até morreram, né? Por falta de ar. Perfeito. Então, acho que é esse o caminho. Que bom. Para você, Gabi. Perfeito. Qual o lado bom da vida? Embaixo, completamente. Falou tudo o que eu penso, o que eu acredito. Exatamente. É viver intensamente, todos os dias como se fosse o último. E, enfim, buscar sempre ser a melhor pessoa possível. Ser bacana com o próximo. Se alimentar de coisas, de fato, bacanas. E, enfim... e deixar de lado
a inveja, né? Esses sentimentos pequenos, né? Pois é. que às vezes não agregam, né? Não agregam em nada. E, enfim, às vezes você está num ambiente que você meio que se contamina. Porque nós somos humanos, né? Claro. Ninguém é perfeito. Exatamente. Então a gente tem que sempre estar tentando sair disso e ficar nessa vibe mesmo, viver intensamente esse dia, como se fosse o último. Valorizar os momentos, valorizar a família, valorizar a saúde, como você disse. Então, enfim, assim embaixo do tatu. E o perdão, sabe? Eu acho que, só para assim, complementar um pouco, eu acho que quando você perdoa alguém, perdoa de coração, você realmente tira um peso dentro de você. Então, muitas pessoas são amargas. É que muitas o perdão pessoas, é benéfico para você. Para né? você. Não é nem para o outro. É não você, nem para o outro, né? sabe? Assim, então, ora por ele, pede a Deus por ele, porque assim, eu acho que só faz bem a você, né? Então assim, eu acho que o fato de perdoar realmente é o mais, muitas vezes, é o mais difícil, né? Para nós seres humanos que ainda estamos em processo de evolução, evolutivo, mas eu acho que é o que também é o mais benéfico. A gente também tem que se perdoar, né? O auto-perdão também é muito importante, Sim. né? Às vezes a gente cobra muito da gente, é muito exigente com nós mesmos, exatamente. Né? Principalmente nesse momento, mercado é nesse assim, dia a dia, né? Que a gente vive, essa correria, essa cobrança, a gente termina se adoecendo muitas vezes, né? E como o Gabi falou, tem que fazer muita terapia para que a gente não precise se cobrar tanto, né? E assim... Tem mais leveza na leveza, vida. Exatamente. Isso. A gente termina se cobrando. Muito bacana. Pessoal, reta final, dicas de cultura. Eu queria saber... Indicação de filme, série, livros, playlist, começando por você, Gabi. Vamos lá. Indicação de filme ou série? Eu sei que você gosta muito de série, né? Eu adoro série, mas eu, só sou, 10, tá? eu sou muito eclética. Eu sou muito eclética. Eu vi uma recentemente, Cangaço Novo, que eu super indico. Maravilhosa. Falda é uma das minhas favoritas, inclusive ela fala um pouco dos conflitos árabes israelenses e tal, então, legal. Enfim, foi antes da guerra, mas que eu comecei a ver e que já existem, são 5 temporadas, se eu não me engano, e é muito bacana. E tem uma que é muito antiga, mas que eu tô revendo e eu tô viciada novamente, que é 24 horas com Jack Bauer, que eu amo. É maravilhosa, porque ela entrou no Prime e eu adoro, porque é policial e tal, e tem que pensar e fica aquela tensão. Eu gosto muito. O Conto de Aya, eu adoro. Eu tenho muitas séries, eu amo. E eu sou muito, como eu disse, eclética. Então eu vejo de Friends até o Conto de Aya. Se você vê, são formatos completamente diferentes de série. E, enfim, amo todas. Uma é mais comédia, enfim. Livro. Indicação? Livro, eu sou alucinada por Jane Austen, eu amo. Eu já li os livros dela, eu acho que umas 200 vezes. E eu indico literalmente todos. O que eu mais gosto, que é o mais famoso, é Orgulho e Preconceito. É um livro incrível, um romance e tal. E muito rico em detalhes, enfim, eu adoro. Todos os livros de Jane Austen. Eu acho que essa dica é certeira. Playlist, o que toca na sua playlist? É eclética também na playlist? Veja, sou muito eclética na playlist. Eu sou completamente eclética em tudo. Porque eu escuto, por exemplo, eu gosto muito de MPB, mas eu gosto muito de sertanejo, eu gosto muito de funk, eu gosto de tudo. Então, assim, você tá ouvindo Chico Buarque, aí do nada entra Wesley Safadão, e depois volta e Elis Regina, e ninguém entende nada. Então, assim... Eu transito realmente, qualquer show que tem, eu adoro, conheço as músicas e tal, então adoro mesmo. Eu sou muito eclética. Que massa. E você, Carício? Filme, série? Então, eu não sou muito de série, não assisto muitas séries, não, mas... Você assim, dormiu, é do filme, né? Começar e terminar. Eu gosto do filme, de começar e terminar. Eu durmo, é sério, se eu começar a ver uma série, um filme, eu durmo. Se eu estiver cansado, 10 minutinhos eu já estou dormindo, não tem escolha, eu não sou sonífero, tem... né? Vou ver uma série pra dormir. Aí, tanto é que quando eu vou ao cinema, eu geralmente dou aquele cochilo à tarde, eu gosto de ir à noite, né, depois, porque eu durmo mesmo. Mas assim, vou falar um filme que me marcou, certo? Foi o Titanic, né? Pode ser engraçado assim, tal, hoje as pessoas não... Até veio de forma diferente, né? Mais novo, né? Agora eu sou... A imagem melhor, tal. Mas eu acho que é um filme realmente que me marcou. Tanto é que eu assisti umas 10 vezes esse filme já. Titanic foi o último filme que eu assisti no Recife 123.
Foi, se né? Celebrei vocês, vocês lembram, né? Olha aí, não. O Shopping Recife, sim. Né? Tinha os cinemas 1, 2, 3, era, né? Um, lá dois, de três, fora do shopping. Exatamente. Foi o último filme que assisti lá, foi Titanic. Exatamente. E assim, é um livro... É um marco, né? É um marco, né? Um clássico, né? E ele mostra, assim, né, os dois lados, né, geralmente, da vida, né? Ele mostra o lado, aquele lado, né, dos privilégios, das pessoas que são mais privilegiadas, né, por terem mais condições financeiras, e mostra o outro lado também. Eu acho que ele traz um pouco dessa reflexão, né? E o amor daquelas pessoas. E o amor, né? Que sobressai qualquer... Ai, né? Isso, exatamente. É lindo. Titanic, quando tá passando, sempre eu paro na coisa pra ver. É engraçado, é um clássico mesmo. Livro, indicação de algum livro? Olha, eu tô lendo o livro da minha irmã, de Andresa Carício, que é Todo Santo Dia. Estou lendo pela segunda vez. Muito bom. Não, mas é verdade. Ela já está, acho que está no quinto livro. E esse, o Todo Santo Dia, foi um livro que ela lançou durante a pandemia e foi best-selling, foi um dos mais vendidos do Brasil. E é muito bacana. Assim, tô lendo pela segunda vez. E é um livro, assim, de cabeceira que você pode ficar lendo várias vezes, tem várias passagens interessantes com relação a justamente essa conexão, sabe, de tudo que é positivo na tua vida, né? Todo santo dia você fazer coisas que façam bem a você, que seja positivo. Então... Perfeito. Playlist, o que é que toca na sua playlist? Eu sou muito eclético também, igual a Gabi. Eu ouço tudo, eu escuto desde MPB, eu escuto sertanejo, adoro eletrônica, se me chamar para uma festa eletrônica eu vou, tô lá até, então, depende do momento, né? Por exemplo, às vezes no carro, você quer, dirigindo, você quer uma música mais relaxante, mas aí depende muito do momento, numa festa você já quer, né, escutar uma música maior, né? Isso, então, assim, eu sou muito eclético, eu gosto de tudo, eu gosto de samba, gosto de funk, gosto de tudo. Isso. Que bom. Para fechar, frase, citação ou pensamento que você queira compartilhar, Gabi? Vamos lá. Um pouco do que a gente falou há pouco. Acho que viva a vida intensamente. Esse realmente, eu acho que tem que ser o nosso foco principal para a gente fazer o nosso trabalho, sempre mais vivendo intensamente e tentando, enfim, sempre se munir das coisas do mundo externo, do trabalho excessivo, sempre fazer o seu, fazer bem, fazer da melhor forma que você puder, mas vivendo intensamente, curtindo os momentos, aproveitando, valorizando. Eu acho que é por aí. Massa. Carício? Olha, eu acho que tem uma palavrinha hoje que ela é chave. Principalmente depois desse momento. A gente se remete muito à pandemia, mas não é por isso, não é por nada, é porque realmente foi um marco. E eu acho que a palavrinha é tolerância. Eu acho que depois da pandemia as pessoas ficaram muito intolerantes, sabe? Você até, de certa forma, agressivas. Então, eu acho que na maneira de falar, na maneira de se expressar muitas vezes para você, eu acho que falta até um pouco de educação pela falta da intolerância que muitas vezes as pessoas têm com a gente. Então, eu acho que essa palavra, né? Uhum. Você ser mais tolerante, você pensar duas vezes antes de poder de falar alguma coisa para alguém. Lógico que a gente tem momentos que a gente explode, tudo é natural, mas eu acho que essa falta de tolerância hoje, ela é muito mais... Tornar a tolerância um hábito. Um hábito, isso. Sabe? Seja mais tolerante. Eu acho que isso aí é bacana. Muito bom. Quem quiser achar você nas redes sociais, qual a principal rede que você usa e qual é o seu arroba? Veja, eu uso a da Casa Cor o tempo todo, mas que é Casa Corpo é oficial. E a Casa minha Corpo conta, é oficial. Isso. Tá. E a minha conta pessoal é Gabi B. Coutinho. Arroba Gabi B. Coutinho. Exato. Beleza. meu Instagram é André Carício Arquiteto. Tudo se junto. Se quiser, tudo junto. André Carício, o arquiteto. Singular. Dá certo. Carício, obrigado. Obrigado, foi massa. Eu agradeço. Viu? Eu agradeço. Gabi, obrigado. Foi massa. A você que nos escutou e nos assistiu, muito obrigado pela sua paciência, pela sua audiência. E até o nosso próximo episódio aqui no canal da Revista Mensch. Quem nos segue no Instagram já sabe, @revmensch, rev de revista, mensch, já sabe como escrever. Obrigado também a Volgram por estar nos vestindo e a todos os nossos patrocinadores que aparecem aí na tela de vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo episódio. Valeu!